Gente, então, eu tô aqui, né, pra fazer um react do Cartoon Cat, o monstro matador. É o meu pai que tá no banheiro. Vamos começar o vídeo aqui. Vamos começar em 3, 2, 1. Eu ainda não assisti o rap, mas... eu vou falar, eu já assisti sim. Eu já assisti. Mesmo que alguém queira, de mim ninguém se vinga. Aceito sua derrota em silêncio, aprecio o meu sorriso de coringa. A situação de quem me enfrenta é sempre decadente. Eu sinto seu pavor, a sua dor, enquanto envio em tu meus dentes sorridentes. Seu desespero é tão gigante que eu já sinto seu calor. Vou me engrandecendo, vou me alimentando, sempre do seu pavor. Perto de mim, você é um pivete. A história de terror só se repete. Te corto como se eu fosse um canivete. Seu pior medo tem 2 nomes: Cartoon Cat. Cartoon Cat. Não disse? Cartoon Cat, o monstro matador. Cartoon Cat, trará tortura e dor. Já percebi que todos me chamam de assombração. Todos os monstros mais cruéis aqui da assombração. Quem decide me enfrentar vai virar um ser humano morto. Seu pavor e desespero é o meu conforto. Nem tente acender a luz pra me vencer, não é fácil assim. A escuridão sempre virá junto de mim. Você grita tão alto, isso não te ajuda não. Os seus berros assustados são músicas pra minha audição. Músicas pra minha audição. Cartoon Cat, o monstro matador. Cartoon Cat, trará tortura e dor. Cheguei, mas cheguei pra ficar. Não sou um monstro passageiro, a eternidade toda eu vou durar. Farei você ter um sofrimento lento. Eternamente meu sorriso será o seu tormento. De todos os monstros estarei sempre em primeiro. Pode vir. Gente, vai lá no canal do Mamute Congelado, tá? Sozinho um exército inteiro. Não vai ter sorte se não for uma pessoa ansiosa. Talvez tu nem me veja ter uma morte silenciosa. Pra que correr pra onde Mamute tu Congelado. Tá vai lá, dá like no canal dele e se inscreve. Tu vai ver o seu final, sou Cartoon Cat. Ninguém me vence nem a pau. Cartoon Cat, o monstro matador. Cartoon Cat, trará tortura e dor. Vejo que você pergunta sobre meu sorriso, por que tanta felicidade? Ela veio ao saber que eu sou dono de toda essa humanidade. Sou mais que um gato sorridente, sou tipo um rei. E todos que se oporem contra mim, eu matarei. Gente, esse foi o vídeo. Então, passa lá no canal dele pra dar uma ajudinha, né? Então, esse foi o vídeo. Tchau.